Deus deu a sua palavra e grande ao exército dos que anunciam boas novas. É muito bom ter a sua audiência no programa de hoje. Hoje também é um programa muito especial. Você já ouviu falar do inventor da eletricidade, o Thomas Edison? Nós temos uma pessoa muito parecida com ele, mas só que o Thomas Edison inventou eletricidade. Esse entende muito de lâmpada para os meus pés e a tua palavra, Senhor, e luz para os meus caminhos. Essa é a eletricidade da qual ele é especialista. Só que eu vou... O nome também é muito parecido, você vai ver no próximo bloco. Antes disso, eu quero ir para a Central de Semeadores com o Pastor Ronaldo. Pastor Ronaldo, tudo bem? Tudo bem, André. Como é que tá a movimentação hoje aí na Central de Semeadores? A Central de Semeadores também é a nossa casa de força, não é verdade? É desse jeito. Gera a energia aqui para Boas Novas continuar levando luz aí do Evangelho a muitas vidas. E estamos alegres também de poder saber que a Boas Novas está chegando ali, ó, na casa do Antônio, lá no Rio Branco, Acre, norte do Brasil, que está pedindo oração pela vida dele. Inclusive também chegando, sabe aonde, André? Interior do Maranhão. Maravilha. Na cidade, isso mesmo, de Pedro do Rosário. Aí temos até uma imagem aí do nosso, que o nosso telespectador Jonas Aires mandou para a gente aí, olha aí, ó. Boas novas em casa, né? Hashtag aí pro pessoal aí compartilhar, tirar foto de todo o Brasil aí da programação da Boas Novas, mandar pra gente a tela da sua TV. Pode entrar no meio também, fazer tipo uma selfie aí, não tem problema, né, André? Manda pessoal aí, WhatsApp, fica mais bonito bota ainda. No Instagram, no Facebook, usa essa hashtag aí, Boas Novas em Casa. A gente vai rastrear a sua foto e vai mostrar aqui. Seria muito bom também na foto você colocar a cidade de onde você está assistindo. Então, eu sou o André Câmara, Rio de Janeiro, hashtag Boas Novas em Casa, eu tiro uma foto da tela... Talvez do celular, da tela da televisão, ou às vezes até no carro, com a TV digital a gente tem acesso. Tira, coloca nas redes sociais que a gente mostra aqui na televisão. Isso mesmo, aí vai compartilhando aí, vai chamando o povo para semear, mostrando a importância desse grande trabalho, como a Boas Novas tem sido bênção na vida de tantas pessoas. E temos ainda, André, a Márcia aqui do Rio de Janeiro e o Eduardo de Belfor Roxo, Baixada Fluminense aqui no Rio de Janeiro também, sendo alcançado pelo canal digital 5.1. Então é a Boas Novas alcançando vidas, alcance e qualidade aí também da programação. Mas é importante, gente, continuar esse desafio, você ligar para a gente, se tornar um semeador, semeando através das contas bancárias que estão passando aí no seu vídeo durante todo o programa, ou entrando agora no site da Boas Novas, semeando de forma tranquila, prática, através do PagSeguro, tá bom? Estamos aguardando, hein? Liga para a gente, manda o zap, manda o e-mail, não importa como você vai participar aí, mas se envolva, seja parte desse grande exército. Vem semear. Vem semear. E o Pastor Ronaldo, você conhece muito bem também a história da Rede Boas Novas, mas há anos atrás, talvez 10 anos atrás, até mais do que isso, na verdade, 15, 20 anos atrás, teve um período que a Boas Novas ela fazia brindes específicos para semeadores ou pessoas que contribuíam e ajudavam a Boas Novas de alguma maneira. Hoje eu quero te convidar também, Pastor, para assistir, porque esse nosso convidado de hoje, além de ser amigo do Thomas Edison, a gente vai falar um pouco dessa correlação, ele tem uma lembrança muito interessante, que para mim é histórico da Rede Boas Novas. Teve uma época que a gente dava um bottom, né? Um pin, um broche, vamos dizer assim, isso, broche banhado da a ouro, Boas Novas, isso com mesmo. A logo da Rede Boas Novas inicial, que era um alfa e um ômega, da isso. RBN, Rede Boas Novas. A gente vai falar um pouco também dessa história, é muito bonito ver que temos vários companheiros nesses quase 25 anos de história da Rede Boas Novas aí. Deus tem sustentado com a sua mão vitoriosa e levantado semeadores por todo o Brasil para manter a Rede Boas Novas. Muito obrigado, Pastor Ronaldo, e todos os semeadores da Rede Boas Novas. Lembrando, hashtag Boas Novas em Casa. Se você está nos assistindo agora, pega o celular, tira uma foto e posta nas redes sociais, ou então manda também para o WhatsApp da Boas Novas, que a gente coloca aqui para você ver a sua foto na televisão, tá bom? Eu vou para um rápido break, daqui a pouco eu volto. Conforme eu falei no primeiro bloco, eu falei do Thomas Edison, que fez a eletricidade, mas esse entende muito da palavra, que é a luz. Eu estou falando do pastor Edson Tomás. Ao contrário, é o pastor da Igreja Evangélica Assembleia de Deus Nova Canaã para as Nações. Pastor Edson, obrigado pela sua presença. O nome tem a ver, tem correlação com Thomas Edison? Não sei. Não sei o que meu pai, né, e minha mãe botaram esse nome, mas eu costumo dizer que se o Thomas Edison inventou a lâmpada, eu fiquei com a vela. É uma luz que, quando está em trevas, ela acende, né? É desse jeito. Esse é um homem que pega a Bíblia em preto e branco e a torna colorido. Costumamos dizer também que moemos o caldo para dar, moemos a cana para dar o caldo, né? Uma das grandes paixões do pastor
Edson, é explicar a Bíblia, tornar a Bíblia acessível e fácil de entendimento. Deixa eu lhe perguntar, a Bíblia é difícil de entender e de se interpretar e de ler? É um livro difícil? Eu confesso ao senhor, pastor André, que quando eu pegava a Bíblia para ler, me dava dor de cabeça, meus olhos enchiam de lágrimas, e um dia uma amiga minha, seu nome Valéria, ela falou assim, Edson, isso aí não é Jornal do Brasil, não é Jornal Globo, você quando pegar esse livro para você ler, aí ela me mostrou o Salmo 119, versículo 18, que fala assim, desvenda os meus olhos para que eu possa ver as maravilhas da tua lei. Então, toda vez que eu pegava a Bíblia, eu fazia esta oração, e graças a Deus, a dor de cabeça passou, e ali eu passei a ver a Bíblia colorido, e eu confesso a você, eu participei da banda dos Fuzileiros Navais, né? Fui componente daquela banda, e eu notava que no quartel, eu ensaiava, o mestre ensaiava 15 músicas para tocar 5, né? E eu passei a meditar na palavra, nas madrugadas, e Deus me dava várias coisas dentro da Bíblia que eu guardava. E muitas das vezes você recebe um convite para ministrar, para pregar. E eu me lembrava da banda, que eu ensaiava 15, mas para determinado momento eu separava 5 ou 4 músicas. E assim tem sido no meu ministério. Às vezes Deus me dá algo na minha casa, dentro da palavra, eu seguro e guardo. E eu falo, para quem e aonde? Ele fala, guarda. Na hora certa eu vou dizer para quem e para onde. E tem sido assim. Você nasceu num lar cristão? Não, não. Me converti com 22 anos. É mesmo? Como é que foi essa experiência? Eu, como hoje o assunto é futebol, né? Eu gostava muito de torcer pelo Flamengo, né? E pela nossa seleção, né? Numa época que a seleção brasileira perdeu, eu entrei em crise. Eu entrei em crise, né? E eu, quando o time perdia, eu queria ver o filme no cinema, para esfriar a cabeça. E numa hora dessa eu fui tentar para o cinema, não consegui entrar. E vi uma igreja aberta. E o pastor pregava, porque feliz porque o Brasil perdeu a Copa. Ah, ok, foi por causa da Copa. Porque o Brasil perdeu, você, para parar a cabeça, entrou numa igreja. Entrei numa igreja que eu queria... Você era torcedor do Flamengo. Visitou Flamengo, muita igreja, então, Então, pastor André, na época, né? Vai me bater aqui, tá brincando. Não, de Deus, não. E graças a Deus, diz que diz um hino aí, uma vez Flamengo, Flamengo até morreu. Mas uma vez Jesus, Jesus até morreu. É desse jeito, tá melhor assim. Fica mais feliz. Aí foi e aceitou Jesus nesse dia. A fome pela palavra veio também de maneira instantânea. Veio porque através da Bíblia, Deus tem falado comigo e realmente o Salmo 1 tem se cumprido na minha vida. Como uma árvore plantada junto do ribeiro, Deus consegue nos alegrar. Eu tenho prazer, eu tenho meu prazer na lei do Senhor. Eu quero só mostrar algumas fotos já do trabalho. Claro que a gente vai dar um, né, fast forward para frente na vida. Hoje o pastor Edson faz trabalhos ao redor do mundo. Já viajou o mundo inteiro pregando a palavra, levando. Aí a gente está vendo alguns trabalhos dele, ó, das atividades da igreja e de missões, que é uma grande paixão, Europa... Acho que ele já pode falar depois de umas experiências aí, e Deus tem lhe dado abertura e entrada em vários órgãos, ele consegue pregar a palavra de Deus em vários níveis diferentes. Missão é uma das suas paixões também, né, pastor? Graças a Deus, porque eu acho hoje, André, você veja o seguinte, a igreja quando precisava de apóstolo, o de diácono fez a eleição, lançou sorte, mas quando se fala de missionário, e disse o Espírito, aparta Barnabé e Saulo para a obra que eu tenho chamado. Então, missões é uma obra que tem que estar na mão do Espírito Santo. Porque se a gente não tiver na mão do Espírito Santo, varão, não, vamos ficar rodeando, e a igreja não vai sair do lugar. Quem lhe conhece, ou já lhe ouviu na rádio, na televisão, ou pregando, já ouviu, talvez, o termo maná escondido. É. O que é o maná escondido? O maná escondido, eu fui militar, antes de eu ser fuzileiro, eu fui taifeiro. Então, eu servi com o almirante, na época, doutor Mário Serrá, ele dirigiu a Diretoria de Saúde da Marinha, e depois o Hospital Marcílio Dias. E eu reparava que o almirante, devido à sua tarefa, ele tinha 4 tipos de almoço. Tinha almoço para as pessoas dos hospitais, para os oficiais, para pessoas de outras forças, né? E era um cardápio diferente. E eu procurei aplicar isso na palavra, né? Okay. Porque você veja que Elias comeu comida do urubu, comeu comida da viúva, comeu comida na mão do anjo, e hoje ele come na mão de Deus, mano. Foi arrebatado. Claro. Então, existem vários alimentos, e para mim, a palavra... Se eu tiver um bom alimento, André, eu vou ter força para enfrentar as lutas. Você veja que tem uma passagem na Bíblia, em 1 Samuel, se não me engano, 28:20, que o rei Saul, quando foi consultar aquela bruxa, ele recebeu uma notícia ruim e disse que ele desmaiou porque a sua alma não havia se alimentado de pão. Então, você veja o perigo de você não estar bem alimentado. Agora, alimento, André, na palavra, não é qualquer um, né? E tem pessoas que comem um alimento, mas não tem força para caminhar nem 40 dias, nem 40 noites, e jamais vai chegar ao Horebe.
que é o monte de Deus. Então, nós temos que comer uma palavra que dá força para eu e você caminhar. E o maná escondido, nós prezamos por isso. A Bíblia fala assim, desejar afetuosamente o leite não falsificado. O leite é o símbolo da palavra. E você sabe que tem muitos leites por aí adulterados. É verdade. Então, precisamos do bom alimento. Você acha que o brasileiro, as igrejas evangélicas brasileiras são leitoras da Bíblia? São entendedores e conhecedores da palavra? Infelizmente, não. Falta muito entendimento da palavra. Pela simples leitura também, né? É porque falta o prazer. Né? Hoje tem muitas coisas que nos despertam a se interessar por ela e a palavra de Deus, às vezes, vai ficando lá. Você vê que nas escolas dominicais, eu tenho tido experiência de perguntar, antes de começar a escola dominical, quantos leram a Bíblia, a lição? Um ou dois levanta a mão. E alguém já disse, quantas pessoas já disse que amam a Deus, mas não tem tempo para ele. Como é que eu vou dizer que eu amo a Deus e não tenho tempo para a palavra, para estar na presença? Que amor é esse? Tu casaria com alguém que diz que te ama e não tem tempo para você? Uhum. Fica difícil, né, Valandês? Então, se eu amo a Deus, eu tenho que ter tempo para ele. Eu vejo que isso é claro. E é muito estudioso a palavra. Eu estou até com um dos estudos aqui, que é muito interessante. Os 20 R's, né, que acho que fala... Que se irradiaram na travessia para outra banda. Que André, às vezes como é que isso vem na sua mente? Assim, eu vou pegando esse texto, olha, tem 20 palavras que tem R, que começam com R, então eu vou fazer uma aplicação delas. De onde surge isso? Eu, na época, e no ano de 87, eu fiz o Instituto IBC, Instituto Bíblico Canaã. Era um professor que eu não vi mais, era Pedro Quezada. Esse professor, ele chegava para os olhos e falou assim, olha, você quando lê a Bíblia, se você for ler a Bíblia, tu vê várias vezes um versículo repetido com conexão, para, pergunta a Deus que ali tem um mistério. Então, muitas das vezes, eu, por exemplo, você sabe que em Isaías 53, fala que da crucificação, mas ali nós botamos assim, por exemplo, os 12 S, só S, que se irradiou, que diz que ele tomou sobre si, pelas suas pisaduras fomos sarados. Então tem vários S's ali que nós fomos trabalhar em cima. Nós montamos uma apostila, por exemplo, os 30 R que reinaram na vida do filho pródigo. Primeiro o R da riqueza. Mas não, rico todo mundo quer, mas se você não vier da riqueza, tu vai para a ruína. Da ruína vem recordação, da recordação veio o remorso. Do remorso só tinha um amigo, regresso. E quando ele resolveu regressar, foi reprimido. Mas o pai deu a ele. E está tudo na Bíblia. São os R. Rapaz, tem André, muito R. Tem mistério nesse R aqui. No maná escondido, eu priorizo a palavra. Eu tenho que pregar o que está no texto. A Bíblia fala assim: santifica-os na verdade. A tua palavra é a verdade. Então, eu não posso. A Bíblia diz que as palavras do sábio têm que ser como um prego bem fixado. Porque se não está bem fixado, a casa vai cair. Há quanto tempo o senhor é pastor de igreja local, pastor Edson? Barão de Deus, eu para ser sincero para o senhor. Eu fui separado do pastorado em 95, não tenho nem contado, né? E já passei por vários trabalhos, várias igrejas, e ultimamente eu fui pregar numa bolda de ouro. Quando eu saí daquela bolda, eu tinha vindo num congresso na Europa, o Congresso Mundial das Assembleias de Deus, em 2008, seu pai, inclusive, estava lá em Lisboa. Eu estive naquele congresso, acompanhando na época o pastor Cadimiel, lá de Belém do Pará. Perfeito. Eu era pastor, congreguei com ele em Belém, eu era o vice dele lá em Belém, nós fomos juntos para esse congresso, e de lá para cá, quando eu vim daquele congresso, o tema era esse, aceito o desafio do serviço. Eu tinha ido para a reserva da banda da Marinha, falei para minha esposa que a gente ia conhecer o mundo, mas naquele congresso, varão, eu fui desafiado ali, né? A sua presença aqui não vai ser a mesma, tu vai sair aqui com a nova visão. E aquilo se cumpriu na marca. Para tu ter uma ideia, eu estava em viagem, 12 horas de viagem no avião, e dentro daquele avião eu pedi a Deus uma palavra, e Deus me deu lá, por exemplo, Jesus para a Samaritana. Né? Enfim, Deus me deu uma palavra lá em cima no céu, quando chegou na terra, tudo se cumpriu. Então, algo assim que eu posso falar, eu estava no terceiro céu e vi aquilo se cumprir. De lá para cá, quando eu fui pregar nesse casamento, o pastor falou assim, você vai pregar numa bolha de ouro. Eu fui lá pregar, e quando eu acabei de pregar, o pastor, você vai ser o meu José do Egito. Me passou 5 congregações, eu falei, pastor, eu vou lhe ajudar, mas eu estou indo embora do Brasil. E aquele vou lhe ajudar, eu passei a conhecer as igrejas, eu vi a necessidade. Por incrível que pareça, esse pastor estava, eu não digo que era obreiro, eram cobreiros.
Tem os cobreiros. Sabe, pessoal, o pastor é conhecido, ele tem várias terminologias bem pentecostais, bem igrejeiras. Obreiro. Cuidado com quem? Qual o tipo de pessoas que um pastor tem que ter cuidado? Cobreiro. Não é obreiro, é cobreiro. É cobreiro, não é um presbítero, é um presbicho. Ok. Não é um diácono, não é um diacho, não é um pastor, é um pastor. Então, cuidado, tá com isso aí. Então, nós temos, porque o diabo, ele se transfigura em anjo de luz. Então, nós temos que, muitas das vezes, então, na época, quando eu vi aquilo ali, e detalhe, pastor André, as congregações deles estão todas elas em Lodebar. Não está lá no Monte das Oliveiras. Está lá em Lodebar e há uma necessidade. Para você entender a conversa, pessoal, você tem que entender um pouco de Bíblia, porque as referências sempre vêm. Fazer o seguinte, eu vou para um rápido intervalo, na volta, a gente vai falar um pouco também sobre o trabalho de comunicação que o pastor Edson desempenha. E se puder dar um zoom, olha esse botão aqui, ó, bem aqui em cima, de cima. Tem onde o pastor ali, chique, e o que está em cima do de pastor ali, ó, esse aqui, ó, da Rede Boas Novas. Depois a gente dá um zoom melhor para você ver. Isso tem muita história, ele vai falar um pouco da história dele também com a Rede Boas Novas. A gente vai para um rápido intervalo, voltamos já já. Estou de volta com um grande amigo, pastor Edson Tomás. Está aqui, ó, esse boto da Rede Boas Novas, o senhor adquiriu ele como? Eu fui servir no ano de 2002 em Belém do Pará. Na época, a banda foi para Belém do Pará. E eu, como pastor, eu tive que procurar uma igreja para me congregar lá em Belém. Né? E na época, eu, André, eu costumo dizer que eu tenho que examinar tudo e reter o bem. Na época, um colega meu, que me convidou para servir em Belém, ele falou, Edson, eu congregava numa igreja e você vai cooperar com essa igreja. Eu fui lá, conheci o pastor dessa igreja, que eu não vou dizer o nome. Fiquei lá um período que ele falou que era um pastor dinâmico, que a igreja encheu, que eu sabia que eu trabalhava errado, só que tem que eu fui lá na igreja, peguei a igreja vazia, né? Com pouca gente, ele falou que era época de carnaval, época que eu cheguei, enfim, de lá eu fui receber um convite para ir em outra igreja. Mas o interessante é que cada igreja que eu passava lá, para ser sincero, não falavam bem da igreja mãe. Essa era a realidade, né? Falava, na época o pastor caiu de paraquedas, aquilo tudo, eu ficava andando para cá, andando para lá. E eu, depois que eu rodei todas aquelas igrejas, eu resolvi fazer uma visita da igreja mãe. Na época, pregamos lá num culto das irmãs, e depois o pastor Enaldo Brito me levou a conversar com o pastor Samuel Câmara. Ele perguntou de onde eu vim, eu contei para ele toda a sua posição, né? E ele falou, pastor Thomas, olha só, o campo aqui está aberto. E uma coisa que eu observei, André, que o seu pai, na época, não falou mal de nenhuma igreja. Ele falou assim, eu falei, visitei cá, visitei lá. Ele falou, ah, você visitou, está visitando aqui, você faz o que Deus colocar no teu coração, se o irmão quiser congregar, as portas aqui estão abertas. E eu parei, analisei o que eu ouvi, o que eu vi. Eu falei assim, olha, Israel, quando andou no deserto, passou em Sur não tinha água. Chegou em Mara, tinha água, mas era uma água amarga, mano. Não dá para beber. Tem muitas igrejas aí que tem água, mas é uma água amarga que você não pode beber. Mas Israel, quando chegou em Elim, tinha fonte. Aí Moisés disse, é aqui que eu vou acampar. E Deus falou, varão, acampa aí. Eita. E nós, na época, congregamos lá, e eu achei até interessante que foi me dado uma liberdade para trabalhar, porque hoje em dia não se pode amarrar a boca do boi que debulha, né? Então, o pastor Samuel, na época ali, nós trabalhamos até, assumimos a classe em Belém do Pará, aquela missão com casais. Com casais. Aquela classe foi nos confiada, eu tenho saudade daquela classe, porque... Lá começou essa sede por comunicação também? De televisão, de rádio, seu envolvimento com comunicação começou através da igreja em Belém, o trabalho da Rede Boas Novas. Lá ampliou a tenda. Eu comecei aqui, mas foi minha estaca lá. Deixa eu mostrar um pouquinho. Hoje, atualmente, o pastor Edson tem um programa na Rádio 93. Na Rádio 93, toda... de sexta para sábado, de 1 às 4 da manhã, é 3 horas de programação, toda ela centralizada na Bíblia. Eu quero até dizer, André, que é um desafio. É desafio. Deixa eu mostrar um pouco para você sobre esse programa. Veja só. Eu quero chamar a sua atenção, o sexto presente que a Sunamita deu para o profeta Eliseu, ela deu para ele um quarto. Quarto na Bíblia simboliza vida de oração, meu irmão. Jesus falou, quando tu quiser entrar, entra para o teu quarto, fecha a tua porta. Estudo bíblico e dentro do que Deus lhe dá, os 4 S, 5 R's e vai embora. Esse daí, bomba isso. Nesse texto, foi os 10 presentes que a Sunamita deu para Eliseu, e todo mundo precisa para estar no púlpito pregando. Se não, não suba, não suba. A Sunamita deu para Eliseu 10 presentes daqui hoje. Testemunho, varão.
quantas pessoas, a Bíblia diz lá em Hebreus, todos eles alcançaram testemunho que agradava a Deus, varão. Então, se o obreiro não tem testemunho, o que, que ele vai fazer lá em cima? É o começo de qualquer chamado de Deus. Jesus falou assim, ser-me-ei testemunha. Tanto em Jerusalém, então o obreiro tem que ser testemunha, varão. E a sunamita falou, aquele ali é. E não viu parado. Porque eu, André, quando eu estive lá em Belém, um pastor me chamou para fazer um trabalho, desculpa falar, mas ele tomou açaí e quando eu fui buscar, ele falou, está na rede dormindo. Eu falei, varô, e o ar livre? Não, está dormindo. Quando ele dorme, não acorda, não. Eu falei, então, varô, fala para ele que eu fui arrebatado. Pastor, obrigado pela sua presença. Só lembrando, Rádio 93, de sexta para sábado, de 1h até às 4. Então, se você está acordado, esse horário tem muita gente acordada. E o nosso telefone, se alguém quiser o maná escondido, 97011-8048. Apareceu. Apareceu durante toda a programação. Obrigado pela sua audiência. Sou muito obrigado também pela sua presença aqui. Que Deus te abençoe e até o próximo Boas Novas no Ar. Tchau, tchau. Misericórdia.